Sejam bem-vindos a esta sessão solene promovida pela Câmara Municipal de Sorocaba para a entrega da Comenda Referencial de Ética e Cidadania ao professor José Alberto de Luno, uma lenda viva da Facense. É uma emoção muito grande de rever todos os meus amigos, funcionários, ex-alunos, familiares, homenageando o trabalho que eu fiz. Fiz sim com muito amor e dedicação, mas observando sempre o bem-estar da comunidade jovem sorocabana. Formei muitos engenheiros. Isso me deixa muito satisfeito, muito orgulhoso do trabalho. O seu de Luno é uma daquelas poucas pessoas que enriquece qualquer ambiente onde ele chega. Com poucas palavras e muitos exemplos, sempre me ensinou muito. É muito gratificante, muito orgulho que a gente tem dele, porque a gente cresceu vendo ele batalhar muito pela educação em Sorocaba, né? Então, a gente fica muito feliz. A gente via sempre a correria dele indo atrás. Quando começou as documentações para a faculdade, aqui em Sorocaba ele teve a escola ETEC, ele sempre mexeu com educação, né? E nós acompanhamos isso nossa vida toda em volta do trabalho dele. Dá muito orgulho, ele gosta muito de vir aqui. Para a gente é uma alegria muito grande, porque meu pai deu a vida por aqui, né? Então ele gosta muito da faculdade, a faculdade é a vida dele. Até hoje, toda semana ele vem aqui no campus. E ele tem como se fosse a família dele, os funcionários daqui. Eu lembro dele indo para Brasília, levando o papel para o MEC para aprovar o curso. E lembro também da minha mãe brigando com ele, porque ele trabalhava muito. Foi uma grande honra para mim prestigiar esse grande nome que é o professor de Luno, que representa, está extremamente ligado, né, à criação da Facense, que não é uma universidade que é só referência à nossa região, mas é uma referência internacional, né, um campus que você parece que está na universidade americana, que traz tecnologia de ponta, e mais que isso, que você tem professores altamente capacitados, são pessoas extremamente humanistas. A homenagem que nós tivemos hoje aqui, eu acho que ela foi fantástica, a iniciativa é uma homenagem com uma comenda de referência, onde a gente fala de ética, fala de cidadania e, obviamente, de educação. E a história que nós vimos, a história que nós vivemos aqui, como a gente diz, tudo tem um começo, tem um meio e tem onde você está. E o que a gente deixa na vida são legados. Agradeço esta homenagem a todos que colaboraram para que ela possa fazer. Obrigado.